5 mil, bote 5, dá 5 mil. E depois de digitar, é fácil só confirmar. É 55 mil, digite 5, dá 5 mil. E depois de digitar, é fácil só confirmar. É juventude, a praia honestidade. É Aureliano, o nosso vereador. 55 mil. Um dia 6 de outubro é o dia da eleição. Eu já sei o nome certo, nossa meta.